Bom dia, pessoal, beleza? Domingão aí, viu, galera? 13 de agosto, dia dos pais. Até agora, no momento, não recebi nenhum telefonema de um filho nenhum. É difícil, pessoal, a gente ter os filhos da gente e ninguém a lembra do pai. Dá pra ver uma coisa dessa, galera? Não é fácil, não. Né, pessoal? Mas desde já, eu deixo aí um grande abraço aí pra vocês. Aí, Ô, minha ladrão, filha. aqui Ô, filha, desculpa. O que é isso? é um presente. Ave Maria. Encosta mais pra cá pro pessoal ver você também. Encosta pra cá. Olha. Galera, ao você ver. Abaixa mais pro pessoal ver você. Abaixa mais. Senta aqui, quer dizer, senta aqui, quer ver? Tá bom. Tá bom, hein? Pessoal, a coisa engraçada, pessoal. Engraçado aqui, ó. Essa criança aqui, ó. Tem quantos anos? 9. Teve essa grande ideia. Isso é para o melhor pai do mundo. Olha. Não dá para mim, Dá não. para ver. O pessoal tá vendo lá. Pessoal, eu fico assim. Isso aqui, que é isso? Olha aqui aquela culpa do papai, galera. Pai merece, né? Sim, melhor ainda. Melhor ainda? Sim. Mas o que tiver aqui, você não vai querer não, né? Só papai, né? Você vai querer também? Não tem vergonha, não. Senta aqui, moça. Senta aqui. Eu vou pegar o tambor aqui, não sei. Espera um pouquinho, galera. Aguenta aí, galera. Aguenta aí. Fica aqui. Aí. Eu levanto, senta aí. Vou agasalhar assim, quer ver? Aí, senta aí. O pessoal fica, você vai machucar a coluna. Ô, pessoal, ela adivinhou. Já tinha mais de 10 anos que eu não ganhava uma caixa. Hein? Vocês já lembram uma vez que eu ganhei uma caixa de bombom no canal? Naquela caixa de bombom tinha o quê? Foi a primeira caixa de bombom que eu ganhei na minha vida. Não sei se foi Thumb que me fosse que me deu aquela caixa, não só lembro não, né? Achei que foi a Amanda. E você tá sendo a segunda pessoa que tá me dando a segunda caixa de bombom na minha vida. É a segunda caixa de bombom que eu ganho na vida minha. Nessa vida minha que eu tenho, é a segunda caixa de bombom que eu ganho. Agora imagina. Se eu tive infância, eu nem sei contar o que era isso quando era criança. E hoje, uma criança de 9 anos teve esse privilégio de comprar essa caixa de bombom pro pai. Que eu achei até, minha filha, que eu tava esquecido, você acredita? As mais velhas, bem, esse pai, dia de espera, pppp, foi embora, fui lá pro espaço aí delas, deixou só nós dois aqui sozinhos, não foi? Posso abrir? Pode? Mas ela não queria comer desse bombom aqui, não, né? Depende. Quer não, isso aqui é papai, isso é. Ele disse que quem dá presente pode comer o presente, não. Fica lembrando, viu, pessoal? Eu fico até emocionado sem falar. É a segunda caixa de bombom que eu já ganhei na minha vida. Todas as caixas de bombom que eu ganhei, eu vou registrar. Essa é a segunda. Tumble deu a segunda caixa de bombom nessa vida minha. Foi essa aqui. Eu não a lembro um dia. Pelos meus pais, vocês me deu. Era criança. A gente tem memória curta também. Menino homem é desgrama para esquecer, né? Deixa eu colocar só, acho que soma aqui ainda. Mas o que eu ganhei mesmo foi essa aqui. A segunda. Olha o CV, pessoal. Hein? Pai, hoje tá feito. Só pra mim, galera. Só pra mim. Hã? Não vou dar nadinho pra ela. Vou dar nada pra você, não. Hein? Só pra mim. Olha as delícias. Tá, meu Deus do céu. Você não sabe o que você fez. Você não sabe o que você fez de bom. O que eu mais gosto aqui, galera. É o de coco. Que marca? Esse caibombom aqui é da Nestlé, tá? Não é? É uns bombom deliciosos também da Nestlé. Acho que a Nestlé, a minha caixa de bombom, acho que é a mais favorita. É? Segura aqui. Escolhe pra você aí. Vai te dar. Ó, o mais, muito obrigado, viu? Não só pelo presente, minha filha. Pelo assim, só de você ter a lembrar de seu pai vindo aqui me abraçar, era a mesma coisa. Mas, como lá diz, né?
Mas com presente, melhor é. Aí, dá um abraço, pai. Dá um abraço. Deixa, pai. Dá um abraço e ainda dá um chocolate pra adoçar os dentes, né? Uhum. A língua. Galera. Tudo de bom, viu, galera? E a vida nossa é essa aí, ó. Simplicidade. Boas amizades, né, Tano? Uhum. Fala pra galera ontem o que nós foi fazer ontem de noite. Ontem de noite fomos trabalhar. E depois? Fomos tomar sorvete. Na onde? Na sorveteria. Você comeu um sorvetão bem grande, foi, filha? Eu escolhi 4 bolas. E pai escolheu um açaí com banana e leite em pó. Isso é para o melhor pai do mundo. É eu? Sim. Pai merece título? É claro. Mas todos os pais merecem, não merece se ele for bom para os filhos? Todos os pais que forem bons merecem uma coisa igual essa, né, pai? Merece. Ainda melhor, igual você. Se for bom que nem eu, merece, não merece, filha? É. Pede os pais para ser bom pros filhos, igualmente sou bom pra você. É nem sei o que eu vou falar. Mas fala. Pais, sejam melhores para os filhos, porque daí eles vão te dar presentes. Galera, obrigado pela participação sua. Obrigado, minha filha. Viu? Isso é um presente que Jesus Cristo me deu. Viu? Que Deus abençoe você, que seja sempre essa pessoa feliz, alegre. Não só hoje, mas para toda a vida, a eternidade, né? Realmente você falou, pai, eu quero ter 2 profissões, quero ser agente de saúde e advogada, não foi? E Jesus Cristo vai abençoar que você vai realizar isso aí, porque quando a gente pega com Deus, com aquele que está lá em cima, você riba a mão para ele, você não cai, porque você pediu aquele que realmente, de fato, ele pode ajudar você, é aquele que nunca vai te abandonar. Ao segundo. Vou comer os 2 de coco. É meu mesmo, né? Ou não, não pode comer? Pode. Ou você tá regrando? O meu favorito é o mel de coco. É, não. Sabe o que pai come de coco? Não, mas dessa vez é eu. Você apresentou pra mim. Pessoal, fica assim então. Feliz dia dos pais. Feliz dos pais que, graças a Deus, tá dando conta de manter sua família firme. Na ética, na educação. Porque hoje está muito difícil. Tá ou não tá, Tom? Tá. Criar os filhos hoje. Aqui é meio rebelde, tem dia que não quer ir pra escola. Hoje tá difícil mexer com gente. Você começa a aprender a mexer com o povo dentro da sua casa primeiro. Hein? Complicadíssimo. Ô pai, a coisa também tá cara e não tem como alimentar direito, né, pai? Estive falando em outros vídeos. Mas desde já, pessoal, você já inscreve no canal nesse vídeo aí, ó. Viu? Deixo um grande abraço pra vocês aí, viu? Realmente, filha, tem pessoas aí passando fome. Não tem nada pra suplementar, não tem nada pra comer. Igualmente eu tava falando que poucas pessoas estão produzindo. E muitas pessoas pra demandar ela pra dentro. Se todo mundo produzisse um pouco, compartilhasse um pouco com a produção... muitas vezes esse número, essa taxa de índice de pessoas passando precisão diminuía muito. Pessoal, abraço para vocês. Até o próximo vídeo. Nós todos com saúde. Ó, beijo. Manda um beijo pra galera também. Com Deus, tchau.